Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Eu sou Soju, eu sou Soyeon. 제가 한달 전쯤에 포르투갈어 배우는 영상을 찍었었거든요. 근데 반응이 핫해서 반응이 좋아가지고 파트 2 준비했습니다. 소주랑 같이 수업을 들으면 안 되겠죠? 싫은가 봐요, 싫은가 봐요. 공부를 싫어하는 학생. 자, 오늘의 숙제 내용이에요. 날씨에 관한 거예요. 숙제 이미 다 했습니다. 링크를 줘요. 그러면은 클릭을 하면 돼요. 그러면 줌으로 들어갑니다. Oi, quem Oi! está vendo? Quem está vendo? Letícia! Ok. A frição de chuva para a final de semana? qual a temperatura hoje, quando você foi para o Hot Yoga? Ah, Quanto estava? hoje é Sete? Sete também? Não. 8, 9. Oh. 8 frio. Muito frio! Isso. Mas à tarde vai estar limpo. Mas a tarde vai estar limpo. Você acertou tudo! Parabéns! Tudo Que certo! Onde a gente se encontra? tal no ban? Tochuca, você conhece? Conheço, mas não sei como chegar lá. Eu pego você. As 9 está bom? Hoje estou ligando para te convidar para sair. Pena, hoje não vai dar, tô estudando. Oi, estou ligando para te convidar para sair. Que pena, hoje não vai dar. Estou estudando. Soyan, por exemplo, ele fala assim, ó, vai ter um show de forró. Oh. No sábado, você quer ir? Isso, qual é a resposta? Qual é a resposta? Quero. Onde vai ser? Oi, gente. Hoje é segunda-feira. Hoje não tem lições de casa. 주말이라 가지고 선생님이 숙제를 안 내주신 것 같아요. 그래서 오늘 숙제는 없습니다. 오이 세기머리스 오케이. Tudo bem? tudo e com você? Eu tô bem. O que você fez no final de semana? Eu fui ao LED. Onde? Onde? Catarina. E você Catarina. gostou? E quanto tempo você ficou lá? 3 horas. Você 3. comprou muitas coisas? O Não que você muitas comprou? coisas. Eu comprei cerveja de cachorro. Cerveja para cachorro! Isso. Cerveja para cachorro! Isso. Meu Cerveja. Bem, depois Deus! popcorn. Pipoca! Oh. Pipoca! Pipoca! Pipoca cachorro. Ai, meu Deus! Eu estou fazendo bolo. Bolo. Não estou entendendo. Não tô entendendo. Respira, Aspira. respira, Respira. respira, respira. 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 Eles estão namorando. Isso. Então escreve aqui, ó. E comendo pipoca. Comendo pipoca. Ah, pipoca, pipoca, popcorn. Eu consigo. Eu consigo. Nós Nós estamos estamos conseguindo. conseguindo. Ele traz as bebidas. Hoje é terça-feira. 오늘도 역시나 수업을 합니다. 꿈쌀 시작해보겠습니다. Eu tô cheia. Você comeu muito? Comeu muito. O que você comeu? Eu comi feijoada. Hoje é terça-feira. Amanhã? Terça-feira, abri. Lição de casa? Você fez? Eu fiz. Você acha que consegue dirigir até lá? Ah, eu consigo, sim.
Então nós vamos a Salvador. O que você vai fazer lá? Vamos para praia. Vamos para praia. Você quer ir para praia? Você quer ir para praia? Você está a fim de uma praia? Vocês finge tá pra praia. Você está a fim de uma praia? Você está finge pra praia. Onde a gente se encontra, Sayan? Onde a gente se encontra? Resposta. Uhum. Resposta. Resposta da empresa. Isso, na empresa. Muito bom. Como você vai para o trabalho? De carro. Isso. 안녕하세요. 오제 quarta-feira. 오늘도 수업을 합니다. Vamos. Oi. Oi, tudo bem? Tudo bem? Tudo bom. Eu também. Nós podemos assistir à televisão. Eu posso escrever para meus amigos. Isso. O Felipe pode telefonar para os amigos. Você pode conversar? Posso. Né? Can you talk on your work? Posso. Eu Posso. posso. Eu posso. Você pode dormir no trabalho? Dormir? Não posso. Você pode tomar cerveja? Posso, eu posso. Você toma cerveja no seu trabalho aí na K2B? Cadê esse pepote? Três. Vocês Três. podem fumar na empresa? Vocês podem fumar? Fumar? É, na empresa? Pode fumar? Não posso. Empresa fechou se todo mundo não fuma. Estou cansada, Soraya. Que semana, hein? É Comigo. verdade. Esta semana está difícil. Que dia é hoje? Que dia é? Amanhã é sexta-feira. Hoje é terça, não é, amigo? Terça. Segunda, Amigo. terça. Quarta-feira. Quinta-feira. Meu Deus. Hoje é quinta-feira, Hoje é porque quinta-feira. amanhã é sexta-feira. É verdade, esta semana está difícil, mas amanhã é sexta-feira. É mesmo. Nossa, amanhã é sexta-feira. Quando eu viajo para Manaus? Sexta de semana, que bem. Dona Julia. Que horas são, Soraya? São 4 horas, 45. Muito bom, Sayan. Então, até amanhã. Até amanhã. Muito obrigada, Oti. Beijo. Tchau. Beijo. 이렇게 수업이 끝났네요. 선생님이랑 수업하는 거는 너무 재밌는 것 같아요. 선생님이 이제 에너지가 되게 넘치셔가지고 저도 같이 에너지가 넘쳐요. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é quinta-feira. 바로 시작해봅시다. Oi, tudo bem? Tudo ótimo, e com você? Eu... Tranquilo. Não tenho estudar. Tranquilo. Eu sei. E aí, novidades? Novidade? Empresa pessoas brasileiro. Eles comem ramen, mas quente da Coreia. Muito ardido. Mas... Eu, youtuber. Na Coreia é comum? Vocês comem bastante, muito ardido assim? Muito ardido também. Sou Ah, tá. brasileiro, reaction. A A reação do... reação. Reação do brasileiro. Então, que dia é hoje, Sonia? Hoje é 8 de julho, quinta-feira. Amanhã é feriado. O que você vai fazer amanhã? Eu trabalho. E aqui? 1 hora. Tem 7 horas. 7 horas. Das. Sayan, que horas você almoça? Normalmente, meio-dia. Eu almoço 1 hora. Você almoça 1 hora. Por exemplo, vocês querem sair agora? Vocês querem sair agora? Isso. Eu não quero editar o vídeo agora. Eu não quero editar o vídeo
O vídeo agora. O trânsito está muito ruim. O trânsito está muito ruim. Tem muitos carros.